Fala galera, Pota Concurseiro na área, mais um vídeo da série Mini Testes, essa aí é a Crase, né? Mini Teste Crase 1, é uma nova série aí no canal. Quem curtir, puder deixar o like, eu agradeço, e quem tiver interesse em comprar os PDFs, é só chamar pelo WhatsApp, beleza? Vamos lá, assinale a alternativa incorreta quanto à crase. Letra A. Esses homens saem à noite, ou seja, eles saem ao anoitecer, como faziam seus pais há tantos anos. Tá certo. Ó, ela não foi à aula, ela não foi ao curso hoje de manhã. Também correto. Quando voltei à fazenda, ou seja, quando voltei ao sítio, ela já tinha partido. Tá certo. Quando voltei à fazenda, quando voltei ao sítio. Tá certo. Letra D, então é incorreta, vamos lá, letra incorreta é a D. Aí ele disse assim, estamos a 2 dias do início dos exames. Quando você diz estamos a 2 dias do início dos exames, é porque é tempo futuro. Se eu digo estamos a 2 dias do início dos exames, eu te pergunto, os exames já aconteceram ou ainda vão acontecer? Ainda vão acontecer. Então esse tempo futuro, galera, não tem crase. Tá? Então, aqui era um erro gravíssimo. Beleza? Vamos lá. Número 2. A encomenda a que me refiro chegou a 0 hora. Bom, esse a encomenda a que me refiro não leva a crase. Inclusive, vai entrar um vídeo no canal só de a que. Porque teve gente que falou, pô, faz um vídeo só quando tem crase ou não tem crase antes do que. Aí eu falei, beleza. Então, vai entrar. Ó, a encomenda a que me refiro. Ou seja, aqui é o que eu costumo dizer, a voltinha do aqui não tem crase. Aí a pessoa fala assim, que isso, a voltinha do aqui? Ó, eu me refiro a quê? Se eu me refiro a quê, não tem crase. É a mesma coisa se você dissesse assim, a vaga a que aspiro é disputada. Ou seja, eu aspiro a quê? A vaga. Não tem crase nesse primeiro a. Na voltinha do aqui não tem crase. E na segunda é muito boa, porque se eu digo que a encomenda a que me refiro chegou a 0 hora, tem crase, porque chegou ao meio-dia. Muita gente erra, porque a pessoa fala, eu pensei que não tivesse crase, porque 0 é palavra masculina. Errou, troca por ao meio-dia, ou seja, o gabarito é letra C, Charlinha, beleza? Vamos lá. Lembrando que são sempre 10 essa brincadeira, tá, pessoal? Agora aqui é a número 3. A número 3 é muito interessante pelo início, ó. Quando você diz, às voltas com novas denúncias, a polícia reabriu as investigações e ouviu novas testemunhas. Esse às voltas com tem crase. Quando você está às voltas com os preparativos de um casamento, né? Seria como se você dissesse, aos berros com as crianças. Esse às voltas com tem crase, muito crase. A polícia reabriu o quê? O que ela reabriu? As investigações, objeto direto. Ela reabriu os inquéritos. Não leva crase, não. Aí depois ele disse, com os novos depoimentos prestados à polícia, com os novos depoimentos prestados ao delegado. Tem crase. Foi possível relacionar os furtos a um. Aí você fala para mim assim, Pota, quando é que vai ter crase no A1? Nunca. No dia de São Nunca. No dia de São Nunca você vai botar crase no A1. Beleza? Então, nós temos qual gabarito? Com crase, sem crase, com crase e sem crase. Ou seja, alternativa D, deltinha, beleza? Vamos lá. 4. 4 também é clássica, né? De novo, olha lá. A loja a que me refiro fechou as portas. Esse a loja a que me refiro não tem crase. Por quê? Porque é na voltinha do a que, né? Eu me refiro a que? Me refiro a que? Na voltinha do a que não tem crase, pessoal. Não tem. Beleza. Agora, a segunda é a mais maneira de todas, pelo menos para mim, né? A loja
a qual me refiro, fechou as portas. Quando ele diz a loja a qual me refiro, se ele falasse o apartamento, seria o apartamento ao qual me refiro. Então, se aqui trocar, quando você troca por masculino na frente, trocar por ao, é porque tem crase. Então, o apartamento ao qual me refiro. Então, tem que botar crase. Tem, porque trocou por ao, tá? E na última, não tem crase. Por quê, Potter? Porque antes de quem e cujo, não se usa crase. Isso é fato. Então, alternativa, bola. Potter, antes de quem e cujo, cuja, cujos, cujas, não tem crase. Não, não tem. Beleza, vamos lá. Agora temos duas na mesma tela. Ó, essa é muito boa. Ó, à noite, ou seja, ao anoitecer, ó, ao anoitecer ficou a esperar o marido. Esperar é verbo. Não tem crase. Galera, quem está assistindo aí, só para deixar claro, eu estou vendo que algumas horas está perdendo o foco, né? Eu vou procurar resolver isso, porque eu sei que a pessoa que está vendo fica assim e tal, tem gente que já reclamou sobre isso. Peço desculpas, tá? Mas eu vou resolver esse problema. Assim que amanheceu, saiu à procura de notícias. Esse à procura de é uma locução prepositiva feminina. À procura de, a caça de, a moda de, a maneira de, tem que ter crase. E soube que a embarcação em que ele viajava havia naufragado. Aqui a embarcação é como se fosse o navio, o barco, é o sujeito. Olha só, o navio em que ele viajava havia ou tinha naufragado. Então, não tem crase, porque é o sujeito, o navio havia naufragado. Ou seja, o gabarito dessa questão é a letra B de bola, né? Vamos marcar aqui, letra B, tá? Número 6, a alimentação diária à base de feijão com arroz. Por quê? Locução prepositiva feminina. É igual a espera de. Aqui você consegue dizer alimentação diária ao lado de feijão com arroz. Porque essa base de tem crase. É locução prepositiva feminina. Agora, olha para cá em relação à regência do verbo fornecer. Essa alimentação diária à base de feijão com arroz fornece o quê? Os nutrientes necessários, objeto direto. E fornece a quem? À população brasileira, ao povo brasileiro, objeto indireto. Aqui troca por ao povo, tá, pessoal? Então tem crase. Então a resposta já é Charlie, porque as únicas lacunas que tem crase na primeira e crase na segunda é a letra C. E fornece à população brasileira os nutrientes necessários a uma boa saúde. Como é que funciona a crase antes da palavra uma? Tá vendo? A uma boa saúde. Sempre que tiver o a uma e não tiver nada a ver com hora, não tem crase. Então, a uma boa saúde, a uma empresa, a uma proposta, a uma pessoa, entendeu? Não tem nada a ver com... Aí, se tiver a ver com hora, aí se trocar por ao meio-dia, leva a crase, tá? Mas eu vou fazer um vídeo também só do a uma, que eu acho muito maneiro. 7. Ó, o acento indicativo de crase está empregado corretamente em... Letra A. O personagem evita considerar o quê? A internet, o Facebook. Considerar o Facebook responsável por sua atitude. Então, aqui está errado, porque é objeto direto, tá? O personagem tinha um comportamento indiferente a qualquer influência. No a qualquer não vai ter crase nunca. Pronome indefinido não leva. Ó, o personagem refere-se a uma maneira. Mais uma vez, ó, tá vendo? A uma. A uma. A palavra seguinte é maneira. Tem alguma coisa a ver com hora? Não. Então, não tem crase. Então, o gabarito é delta. Agora, vamos olhar. Ó, o personagem revelou a pessoa com quem conversava que jogava o tempo fora. Então, ele revelou o quê? Ele revelou que jogava o tempo fora. Ele revelou isso. E revelou a quem? Ao rapaz com quem conversava. Tá certo. Então, a correta era a alternativa delta. Agora, olha para 8. O fenômeno a que aludir, o fenômeno a que
eu aludi. O aludir é sinônimo de referir-se, tá? Eu aludi a quê? Quem alude, alude a. Só que aqui não tem crase, porque na voltinha do a quê, não tem crase. Ele é visível à noite, ou seja, ele é visível ao anoitecer e a olho nu. Pô, tá, a olho nu nunca tem crase, porque olho é palavra masculina. Exatamente. Então, o gabarito foi a alternativa alfinha. Alfinha. E a última tela de hoje, olha que maneira. Aqui a primeira, ó. O progresso chegou inesperadamente àquele subúrbio. O aquele troca por a este. Então, ele chegou inesperadamente a este subúrbio. O aquele que troca por a este leva a crase. Gente, esquece falar assim, porque tem gente que faz comentário em outros vídeos, ele falou assim, ah, número tal, subúrbio, a palavra masculina. Gente, pelo amor de Jesus Cristo, o aquele trocou por a este. Quando tem aquele, aquela e aquilo, não tem nada a ver a palavra masculina. O aquele trocou por a este. Isso aqui tem que ter crase. Tá certo. Isso aqui tá muito certo. Demais. Que Deus toque o coração de vocês, tá? Então, ó, tchau e tchau. Daqui a poucos anos. Esse daqui a poucos anos não tem crase nem aqui nem na China. Por quê? Primeiro, é tempo futuro. Segundo, o A está no singular e a palavra seguinte está no plural. Não tem crase. Além disso, poucos é pronome indefinido. Já matei, né? Nenhum de seus moradores se lembrará mais das casinhas que há tão pouco tempo atrás, né? Faz tão pouco tempo, mas aqui tinha uma gritaria até, né? Esse A, né? Ou seja, foi a alternativa C de casa. E a última de hoje diz o seguinte: a alternativa que apresenta erro quanto à presença ou ausência do acento indicador de crase. Vamos ler a A. Ó, a rua em que você mora é paralela à rua que vai dar no viaduto. Ou seja, tá vendo antes do quê? Tem uma palavra escondida que apareceu antes, que foi a rua. Então, a rua em que você mora é paralela à rua que vai dar no viaduto. Aqui já está o erro. Era para ter crase. Ah, pode, se fosse o bairro. O bairro em que você mora é paralelo ao bairro que vai dar no viaduto. Ou seja, estava faltando a crase. Agora, vejamos as demais. A distância de 500 metros, a distância está especificada, tá vendo? Via-se um vulto rastejante, tá certo. Cheguei às 2 horas, cheguei ao meio-dia. Tem que ter crase, tá certo. E não encontrei a sala aberta, não encontrei o portão aberto, tá certo. É só artigo, não encontrei a sala, não encontrei o portão. Só artigo não tem crase. Após a, nunca vai ter crase. Após a, se fosse baile, seria após o baile. Só que é só artigo, é. Voltamos sonolentas à casa. Aí eu te pergunto, a casa está especificada? Não. Se não está especificada, não leva a crase. E não levou, então estava correta. Valeu? Muito obrigado a todos vocês. Que Deus abençoe cada vez mais, dando muita saúde, muita paz e muita prosperidade. Inscrevam-se no canal e ativem o sininho e deixem o like. Deem aquela voadora no like, por favor. Valeu? Um forte abraço e até a próxima. Valeu, pessoal!